Salve galera do canal Bike Elétrica e Companhia, galera que segue nosso grupo lá no Facebook. Sou João Baltazar, sou de Bertioga, São Paulo. No vídeo de hoje eu vim responder duas perguntas que a galera tem feito quase que sempre nas minhas redes sociais, no Messenger, através do WhatsApp. E as perguntas são as seguintes: a bicicleta elétrica precisa emplacar? Eu preciso ter habilitação para dirigir uma bicicleta elétrica? A bicicleta da Souza, ela atende às normas do CONTRAN? Então é sobre isso que eu vou falar, ok? Eu estou aqui na minha mão, eu estou com a última resolução do CONTRAN, tá? Que disciplina o uso de veículos elétricos aí, bicicletas, ciclomotores, veículos de mobilidade individual autopropelidos, né? É a resolução número 947, de 28 de março de 2022. É a última resolução que o CONTRAN baixou recentemente aí, agora no mês de março passado. Bom, eu vou ler aqui. Eu não vou ler o início dela, porque tem um monte de coisa aqui que é aquele texto de praxe, né? De toda resolução, decreto e parará, parará. Bom, vamos lá, vamos lá. Resolução CONTRAN número 947, 28 de março de 2022. Dispõe sobre ciclomotores, equipamento de mobilidade individual autopropelido, bicicleta com motor auxiliar e os equipamentos obrigatórios necessários à condução nas vias públicas abertas ao trânsito. Aí diz aqui embaixo: o Conselho Nacional de Trânsito, CONTRAN, no uso da competência que lhe confere o inciso 1 do artigo 12 da Lei 9.503, de 23 de setembro de 1997, que institui o Código Brasileiro de Trânsito, com base no que consta nos autos do processo administrativo número 50.033.134/2021-18, resolve. Esta resolução dispõe sobre ciclomotores, equipamentos de mobilidade individual autopropelido, bicicleta com motor auxiliar e os equipamentos obrigatórios necessários à sua condução nas vias públicas abertas ao trânsito. Tá? Aí vem aqui no artigo 2º. Para efeito desta resolução, ciclomotor é todo veículo de duas ou três rodas provido de motor de combustão interna, cuja cilindrada não exceda a 50 centímetros cúbicos, equivalente a 3,5 polegadas cúbicas e 5 centésimos, ou motor de propulsão elétrica com potência máxima de 4 kW. E cuja velocidade máxima não exceda a 50 km por hora. Aí vem mais aqui embaixo o parágrafo 1º desse artigo 2º. Inclui-se nesta definição de ciclomotor a bicicleta dotada originalmente de motor elétrico ou combustão, bem como aquela que tiver este dispositivo motriz agregado posteriormente à sua estrutura, ou seja, inclui na definição de ciclomotor a bicicleta que já sai de fábrica com o motor, tá? Nas características aqui que está disposto aqui no artigo 2º, tá? Então a que sai de fábrica ou aquela que foi adaptado o motor a ela posteriormente, tá? Foi incluído no quadro dela o motor posteriormente, tá? Aí vem aqui o parágrafo 2º do artigo 2º. Excetuam-se da definição prevista no caput, ou seja, previsto no artigo 2º, os equipamentos de mobilidade individual autopropelidos, sendo permitida a sua circulação somente em áreas de circulação de pedestre, ciclovias e ciclofaixa, atendidos às seguintes condições. Aí vem as condições para esses veículos transitarem. Inciso 1º, inciso 1, vai.
Velocidade máxima de 6 km por hora em áreas de condução, em áreas de circulação de pedestres. Inciso 2. Velocidade máxima de 20 km por hora em ciclovias e ciclofaixas. Inciso 3. Uso de indicador de velocidade, ou seja, velocímetro. Campainha, buzina e sinalização noturna dianteira, traseira e lateral, incorporado ao equipamento. E, inciso 4, dimensões de largura e comprimento iguais ou inferiores a de uma cadeira de rodas, especificadas pela norma brasileira NBR 9050, 2004 e suas sucedâneas. Aí vem aqui o parágrafo terceiro, que já é o que diz respeito a nós, donos de bicicleta elétrica. Excetua-se da definição prevista no caput a bicicleta dotada originalmente de motor elétrico auxiliar, bem como aquela que tiver o dispositivo motriz agregado posteriormente à sua estrutura, sendo permitida a sua circulação em ciclovias e ciclofaixas atendidas às seguintes condições. Tá, então, o que ele diz aqui, bicicleta elétrica? Aquela que já sai de fábrica com motor, que é o caso da Souza aí, e outras marcas mais. Ou então, que tenha sido agregado à estrutura dela, o motor, depois da sua fabricação. Né? Ou seja, eu compro a bicicleta, eu compro o kit motor e ponho nela. Tá? Agora vamos às condições. Vamos às condições para que a bicicleta Souza seja excetuada da condição de ciclomotor. Vamos lá. Inciso primeiro. Potência nominal de até 350 watts. Tá dentro. Inciso segundo, velocidade máxima de 25 km hora. Desculpa aí, galera. Velocidade máxima de até 25 km por hora. Tá dentro. Tá? Ela tem a velocidade controlada pelo módulo. Raras vezes, quando a gente está num terreno um pouquinho inclinado, pouca coisa inclinada, tiver uns 5 centímetros de inclinação ou um pouco menos, ou o vento estiver por trás, a gente passa disso aqui. Tá? Mas raramente. Mas o máximo que eu consigo andar com ela é 25 km por hora. O que mais? Inciso terceiro. Serem dotadas de sistema que garanta o funcionamento do motor somente quando o condutor pedalar. Ela tem? Tem. Tem o pedalec. Eu pedalo, ela aciona o motor. Tá? Eu paro de pedalar, o motor vai. Tem uma coisa. Quando a gente pedala, tá? O pedal aciona o motor, quando ele atinge 20 km por hora, ele corta o motor, tá? Aí a velocidade cai para 15 por hora e aciona outra vez e vai indo, tá? Então tem uma economia maior de bateria quando a gente usa o pedelec. Agora vem aqui o vilão aqui da história. O inciso 4 diz o seguinte: não dispor de acelerador ou qualquer outro dispositivo de variação manual de potência. Ela tem. Ela tem, tá? Se o fiscal me parar, com certeza, ele vai me pedir a minha habilitação, tá? Ou vai pedir a documentação dela. No caso aí, o licenciamento, IPVA, a placa, tudo isso aí, tá? Então, tem esse pequeno detalhe. Tem esse acelerador aí. Vamos lá. Depois eu volto nesse assunto aqui. Inciso 5. Estarem dotadas de... A linha A, indicador de velocidade, ou seja, velocímetro. Ela tem dois. Tem o dela, original, e tem o meu ciclo computador, que eu coloquei do lado, que marca a quilometragem real dela. A linha B, campainha. Tem buzina? Tem, buzina de moto. A linha C, sinalização noturna, dianteira e traseira. Tem farol,
Tem farol, tem lanterna traseira e tem as setas laterais, dianteira e traseira. Perfeito? A linha D. Ela dispõe de espelho retrovisor de ambos os lados? Sim. Tem espelho retrovisor, ó. Vendo lá atrás, tá? Tem dois retrovisores. A linha E. Pneus em condições mínimas de rodagem. Isso aí é o básico. Pneu ficou careca, tem que trocar, tá? O da minha tá novo. E o inciso 5º diz o seguinte: uso obrigatório de capacete de ciclista. Meu tá lá. Tá? Você pode estar com ela certinha. Se tiver faltando o capacete, você já tomou uma canetada. Então, tem que tomar cuidado com isso. Vamos lá. Vamos aqui ao inciso 4º. Não dispor de acelerador ou qualquer outro dispositivo de variação manual de potência. A Souza, ela caprichou nela, é uma bicicleta completa, está dentro da resolução do CONTRAN, com exceção desse inciso 4º. Ela tem o acelerador no manete ali. Então, eu não sei por que que eles fazem isso. Se eles querem fazer uma coisa que está dentro da norma, para que que botar uma coisa que está fora da norma? Um detalhe, um item que está fora da norma na bicicleta. Entendeu? Então colocaram o acelerador no manete. Então, é aquele velho problema. Eu vou ter que anular o meu. Vou ter que dar um jeito de anular ele. Qualquer hora eu vou pegar o módulo, vou ver se ele... Se eu desligando o acelerador manual, eu não altero a velocidade 1, 2 e 3. Se ela continua ativa. Porque se eu não perder essas três velocidades, o que eu vou fazer? Eu vou simplesmente desligar o acelerador e vou deixar ele inútil ali. Tá entendendo? Agora, se eu desligar o acelerador e ele prejudicar a tecla de três velocidades, aí o que eu vou fazer? Eu vou deixar ele ligado e só vou fazer um furo na parte de baixo do manete, varando uma das paredes do cano do guidão, e vou botar um parafuso autotarrachante para travar ele ali. Aí vai mexer, não vai funcionar, entendeu? Não vai ter como funcionar. Eu vou jogar ele bem para frente, porque eu tenho que puxar ele para trás para ela acionar o motor, né? Eu jogo ele bem para frente, encosto bem e faço furo. Aí ele fica bem para lá e não tem como, eu não vou ter como acionar com ele, entendeu? Eu meto o parafuso autotarrachante ali e acabou. Depois cubro a parte de baixo com fita e beleza. Entendeu? Então, esse é o único ponto que a fiscalização pode encrespar com a bicicleta da Souza. A Souza, da Pop, da Tesla, eu acho que as três é igual. As três são iguais, né? Só muda um detalhezinho ou outro, mas as três são bem iguais. E o que uma tem, as outras duas também tem. E outros fabricantes que fabricam parecidos com essa aí, tá? Então, a gente põe o acelerador manual para o Brasil, não pode. Não pode, cara, galera. Então, se o fiscal pegar, ele vai encher o saco e pode até recolher para o pátio. Se ele tiver fim de trabalhar mesmo, tá bom? Bom, vamos lá. Aqui o parágrafo 4º do artigo 2º diz o seguinte: cabe aos órgãos e entidades executivos de trânsito dos municípios e do Distrito Federal, no âmbito de suas circunscrições, regulamentar a circulação dos equipamentos de mobilidade individual autopropelidos e da bicicleta elétrica, de que tratam os artigos, os parágrafos 2 e 2º e 3º do artigo 2º, tá? Aí o artigo 3º diz que ficam revogadas as resoluções do CONTRAN, dois pontos. Inciso 1, a número 315, de 8 de maio de 2009. Inciso 2, a resolução número 465, de 27 de novembro de 2013. Inciso 3, a resolução 842, de 8 de abril de 2021. Tá? Então, as resoluções do CONTRAN anteriores a esta 947, de 28 de maio de 2022, não tem mais validade. Tá? Essa aqui está valendo agora, tá certo? E o artigo 3º, o artigo 4º, diz que essa resolução entra em vigor em 1º de abril de 2022. Pô, logo 1º de abril?
Aí assinou aqui a resolução o senhor Marcelo Sampaio Cunha Filho, presidente do Conselho do Conselho em Exercício, Conselho do CONTRAN em Exercício, o senhor Paulo César Rezende Carvalho Alvim, assinou pelo ministro da Ciência, Tecnologia e Inovações, o senhor Arnaldo Correia de Medeiros, assinou pelo ministro da Saúde, o senhor Silvanei Vasques, assinou pelo ministro da Justiça e Segurança Pública, o senhor Paulino Franco de Carvalho Neto, assinou pelo ministro das Relações Exteriores, e o senhor Fernando Silveira de Camargo, assinou pelo ministro da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Ok? Então é isso, galera. A bicicleta da Souza, ela, como eu disse, era uma bicicleta normal, como outra qualquer, tá? E pela legislação aí, e pela legislação aqui, tá? Pelo que tem, a única referência de legislação para que ela possa ser conduzida nas vias públicas é essa resolução aqui, a 497 do CONTRAN, tá? Especificamente aqui, ó, eu até deixei em verde aqui, ó, o seu parágrafo 3º do artigo, parágrafo 3º do artigo 2º dessa resolução, que disciplina, diz tudo o que ela tem que ter para ser considerada uma bicicleta elétrica, tá? Potência do motor máxima de até 350 watts, velocidade máxima 25 km/h, ter pedal assistido, não ter acelerador manual, estar dotada de velocímetro, buzina, farol, lanterna traseira e os pisca-pisca traseiro e dianteiro. Tá? E os pneus em condições mínimas de circulação, os pneus, né? E uso obrigatório de capacete. Então, você estando dentro desses itens aqui, ó, tá? Esses itens aqui, ela é considerada uma bicicleta comum. Não precisa de emplacamento, não precisa de licenciamento, não precisa pagar IPVA e o condutor não precisa ter habilitação, tá? Então, isso aqui é o que temos por hoje, certo? A legislação que nós temos sobre esse tipo de veículo hoje é o que está válido. Pode ser que amanhã eles dêem 5 minutos lá no pessoal lá, eles resolvam que a bicicleta vai ter que ser licenciada, ser emplacada, que o condutor vai ter que ter habilitação ou aquela ACC. Mas isso aí, por enquanto, o que nós temos hoje é essa resolução aí. Tá bom, galera? Um grande abraço e até o próximo.